durante trabalho em prol da grandeza sempre maior da nossa terra. Erguida há alguns anos apenas, Vera Cruz, numa ânsia incontida de crescer, de tornar-se grande, pode hoje ombrear-se com muitas outras cidades de remota fundação. Marília, em Vera Cruz, pitoresco, obra do carinho com que o primeiro prefeito local cuida do seu urbanismo. Em demanda do clube agrícola, desfilam os escoteiros e os alunos do grupo escolar. As senhoritas foram gentis, posando para a nossa visitiva, que se iluminou com seu sorriso encantador. Prefeitura, um grupo de pessoas gradas deixa-se fotografar. Notam-se entre elas os senhores Cid da Costa Pimentel, Paulo Fonseca, Júlio Miglioli e José Benedito Marques, respectivamente primeiro prefeito de Vera Cruz, secretário, diretor das obras públicas e tesoureiro. A fazenda Ibicatu, propriedade do Dr. Luiz Antônio de Queiroz, um dos fundadores da cidade. Aprende mistérios de lidar com a dadivosa terra, as crianças do clube agrícola fazem da aprendizagem um doce folguedo. À chegada do Dr. Armando de Sales Oliveira, grande parte da população de Vera Cruz afluiu a Agari para expressar ao chefe do Estado o entusiasmo e a alegria que a todos causava tão honrosa visita. Sua Excelência sentiu-se magnificamente impressionado com o progresso e adiantamento a que atingiu a jovem cidade. Sou Manuel Teixeira Júnior, fundador de Vera Cruz. Serraria local de propriedade da Sociedade Brasileira de Comércio e Indústria de Madeiras Limitada. As enormes histórias que vemos comprovam a riqueza florestal do município. Apresentamos aqui alguns aspectos da Fazenda São Luís, de propriedade do senhor Liberato Pereira, que já possui um gado bastante selecionado, notadamente da raça Gir.
Serato Pereira dando explicações sobre o selecionamento do gado G. Passagem difícil. Um fato raro, um carneiro com quatro chifres. Como esta roda impulsionada pela água gira dia e noite, também o senhor prefeito Valdemiro Freire não descansa em promover a grandeza e progresso do município. Prefeito municipal visita a fazenda Vista Alegre do senhor João Gomes Júnior, onde focalizamos diversos aspectos. O garoto, que tem figurado em vários certames com grande sucesso, um dos mais perfeitos destinos da famosa raça Gir. Thank you.
familiar e instituições sociais, descendente do campeão garoto. Das mais prósperas regiões do estado de São Paulo, está situada a cidade de Vera Cruz, que desde a sua fundação principiou a progredir a olhos vistos, a ponto de hoje, decorridas algumas dezenas de anos, figurar ela entre as mais importantes do nosso interior. Para isso, contribuíram não só o espírito empreendedor dos pioneiros, como também a dedicação e a operosidade de seus habitantes, que através de um dioturno labor, souberam fazer a grandeza da terra que adotaram ou da terra que os viu nascer. A cidade é servida por moderna agência do Departamento dos Correios e Telégrafos, instalada quando da primeira administração do atual prefeito, Sr. Valdomiro Freire, há alguns anos atrás. As vias públicas obedecem ao moderno plano urbanístico. Seu traçado é bastante regular. Quase todas elas são pavimentadas. Possui Vera Cruz também, sob a competente direção do sargento Júlio Antero, uma escola de instrução militar, onde os jovens se preparam para a reserva do nosso glorioso exército e nos dias festivos, desfilam eles pelas ruas da cidade com garbo e imponência. Entre as modernas residências da localidade, figura do Dr. Hélio Sintra Brandão. Aqui vemos o ilustre facultativo Dr. Hélio Sintra Brandão, em companhia de sua família. O município é atualmente administrado pelo Sr. Valdomiro Freire, que já anteriormente exercera essas elevadas